Você acha que eu tenho uma chance? Todo mundo tem uma chance. Só acaba quando acaba mesmo. Vamos lá. Gracie combating mount. Mount control, ok? Here we go. So, I'm here. And I'm gonna surprise move him. Essa aqui. Agora ela tá saída. Essa primeira vez que ela quer finalizar.